Bom, acredito que começou agora. Bom, primeiramente, boa noite, galera. Espero Boa que noite, sejam pessoal. todos bem aí. Hoje temos um integrante especial aqui que está começando com a gente, o Piero. Daqui a pouco vou deixar ele se apresentar, mas só para dar um contexto, hoje o Vini não vai conseguir entrar, tá bom? Então quem vai conduzir vai ser eu, o Piero, o Alex. E o que a gente vai falar na aula de hoje é continuar ali aquela aula de TFX. Da última aula a gente viu sobre o componente de transform, que a gente transformava os dados, né? E agora a gente vai ver o componente de tanto de treino quanto de validação de modelos. Bom, primeiro vou deixar aqui o Piero se apresentar aí para vocês. Cara que já tá na área faz um tempo. E bom, eu acho que ele é melhor para falar, mas sou fã do cara. Bom, fala aí, Piero. Que isso? Sou o Piero, sou GDE. Eu já participei de uma apresentação aqui do grupo. E trabalho com TensorFlow de quando isso tudo era mato, desde 1.14. É um negócio que eu gosto muito. E eu vim aqui para ajudar o Pedro na apresentação sobre o TFX e treinamento e validação de modelo. Obrigado pelo espaço, Pedro. Tamo junto. E eu acho que só bom para explicar. Acho que a gente falou já o termo GDE algumas vezes, mas eu não sei se todo mundo sabe o que é GDE, né? GDE é o Google Developer Expert. É um programa da Google que reconhece as pessoas por uma área de referência, né? Então, basicamente, é um programa que fala: você é uma referência em tal área. Aí aqui a gente tem o Piero e o Vini, né? Que são GDEs de Machine Learning. Então, a Google reconhece eles como referência de Machine Learning só para vocês entenderem o que é ser um GDE. Então, é algo bem legal e são pessoas que realmente entendem o que estão fazendo. Mas, bom, deixa eu primeiro pegar o link do nosso repositório para passar aqui para o pessoal. Eu passei aqui no chat para vocês. A aula de hoje está nessa pastinha aí do GitHub, vocês podem abrir lá. Hoje, diferente das outras aulas, que a gente sempre tinha um arquivo de template, um arquivo de, né, já final com tudo, dessa vez deixei esse arquivo final com tudo, e aí, o motivo é a gente vai. Tem bastante código, assim, tem muito arquivo grande hoje, então digitar isso em tempo real ia ser praticamente impossível acompanhar e digitar, então acho melhor vocês irem só executando. E entendendo o que está acontecendo, que vai ser muito mais produtivo do que digitar. Então, é mais por aí. E bom, agora falando um pouco da aula de hoje, o que a gente vai ver, como eu falei, é essa questão dos componentes de treinamento de validação de modelos, mas vamos tentar contextualizar, né? O porquê que isso é importante. Acho que aproveitar aqui que o Pierre e o Alex estão aqui também para falar, mas. Basicamente, pensa num cenário, pelo menos assim, esse é um dos jeitos que eu vejo de explicar, pensa num cenário que você trabalha numa empresa que tenha muitos cientistas de dados. E com muitos eu falo mais de dois, tá bom? Porque a partir desse momento, mais de dois, cada um pode escrever o código de um jeito e você ter resultados diferentes. Aí imagina que nessa empresa com muitos cientistas de dados, todos eles estão treinando modelos todos os dias, ou uma vez por semana, pelo menos. Só que você não tem nada que seja padronizado para todos eles treinar os modelos. Então, cada um escreveu seu próprio código de treinamento e está treinando na sua máquina. O que acontece é que, assim, a gente tem que acreditar muito, confiar muito de que todo mundo fez tudo certinho, que não tem nenhum vazamento de dados, enfim, que todo pré-processamento está correto, que o modelo está sendo gerado na estrutura correta. A gente tem que acreditar que todo mundo está usando a mesma versão, né, do TensorFlow e tudo mais. E que nada disso vai quebrar depois que a gente tentar consumir os modelos que todos eles geraram. Então, esse é um caso que acontece bastante. E nesse sentido, né, nesse contexto, fica muito claro assim, a utilidade de você ter um pipeline padronizado para fazer o treinamento. Porque as pessoas erram, e isso é fato, sabe? É muito difícil a gente garantir que todo mundo escreveu o código certo. Então, o que acontece muito nas empresas é, ou as empresas têm bibliotecas internas para o pessoal fazer esses treinamentos de modelo, ou uma das opções é você
pode utilizar esses componentes do TFX aqui, o trainer e o evaluator que a gente vai ver hoje, para justamente escrever um pipeline onde você consiga padronizar todas as etapas de toda a etapa, né, de treinamento do seu modelo, desde a ingestão dos dados do modelo, processamento até a parte do treinamento e depois a parte de serviço em modelo, publicar em algum lugar. Isso porque você garante que todo mundo vai passar pela mesma esteira, vai ter as mesmas validações, e aí você acaba garantindo qualidade, né, do que você está colocando em produção. Aí eu queria, Alex e Piero, se vocês tiverem o que complementar nessa parte aí, por favor. Ah, acho que você falou tudo. Quando tem mais de uma pessoa fazendo, ou mesmo uma pessoa só e quer organizar as coisas, esse tipo de framework que ajuda a organizar tudo que fica ao redor do código puro do treinamento e que ajuda a conectar as etapas distintas do processo de um pipeline de machine learning, realmente faz bastante diferença usar isso. É, um dos maiores gargalos é essa parte de tirar o dado do pré-processamento, jogar para o modelo, depois validar o modelo. E isso tudo normalmente é feito à mão. Quando o TFX costura isso tudo, ele tira a possibilidade de a gente fazer coisas erradas, usando um código que foi validado por gente muito mais experiente, com muito mais tempo para fazer isso que a gente, né? Pera aí, Alex. Um... Fala aí de novo. Estava mutado. Não, só reforçando o fato que o Piero comentou, utilizar um código que já foi feito e bastante validado reduz o tempo de implementação, né? E também reduz o risco de erro. Isso é muito importante porque às vezes a gente quer fazer, às vezes a gente quer reinventar a roda aí, mas com isso deixa o código mais suscetível a erros e aumenta o nosso tempo de desenvolvimento. Fora isso, né? E quando você tem um código assim, muito provavelmente ele vai rodar num serviço externo, então você acaba gastando menos tempo e menos recursos da sua máquina. Você pode simplesmente trigar esse evento, então faz esse treinamento para mim e você pode fazer outras coisas. Então tem várias vantagens, né, de você ter isso, escalabilidade, mas então eu acho que Exato. é realmente algo muito importante. Mas eu vejo que muitas empresas não estão tão preocupadas nessa parte. E eu acho que é porque elas nunca tiveram um erro nisso ainda, e quando tiverem, aí realmente fica muito preocupado e fica mais difícil de você criar isso daí depois que já tem tudo criado, toda outra infraestrutura criada. Então, é algo que é importante de pensar, e sempre desde o começo ali da concepção, se você estiver construindo uma plataforma de machine learning, porque pode ser algo que realmente, conforme a empresa vai crescendo e tudo mais, os projetos vão aumentando, vai ajudar bastante na hora de desenvolver todos os modelos e colocar em produção. Mas, bom, a gente vai conversar mais um pouco disso ao longo da aula. Mas vamos começar a realmente ver aqui o código. Deixa eu só colocar. Por que eu não estou conseguindo colocar? Agora acho que vai. Boa, beleza. Eu passei já no chat para vocês o link desse material aqui. Na verdade, é esse que eu vou usar. E, bom, como eu falei, a gente vai falar sobre treinamento e validação de modelos no TFX. Aí, nesse notebook, o objetivo principal é a gente pegar o pipeline que a gente fez no TFX da última aula. A gente não vai usar o componente de transform hoje especificamente. Eu vou explicar, tem alguns motivos. Um deles é. A gente, na hora que estava construindo o material, a gente teve um erro que estava tentando validar o modelo que a gente gerou com validar, né? Realmente, se o resultado que gerou era o resultado esperado manualmente. Só que acontecia era que a gente descobriu no final que a ordem das features que o TFX gerava era diferente do que a gente estava tentando utilizar. E aí, por algum tempo, a gente achou que fosse do Transform. Então, acabamos retirando o Transform e acho que também vai ficar um pouco mais fácil de explicar o Trainer e explicar o Evaluator, mas para inserir o Transform é tão simples quanto a gente fez na aula passada, então não tem nenhum problema. E a ideia é a gente montar esse pipeline que hoje vai desde a ingestão do dado até o treinamento do modelo. Então, a gente vai ter no final um arquivinho salvo na pasta aqui, que é o modelo ponto, o modelo salvo para a gente pode até consumir ele, fazer predição e tudo mais. E, bom, deixa eu jogar.
isso para cá. E acho que é isso. Se tiverem dúvidas, por favor, mandem no chat. A gente responde. E bora lá. Aqui, essa primeira etapa, né, o que eu estava falando da motivação, que a gente estava conversando agora. Eu coloquei justamente esse exemplo de uma empresa com muitos cientistas. E, como eu falei, uma das opções é a gente criar um pipeline utilizando o TFX, usando os componentes de trainer e evaluator. E, bom, qual que vai ser o pipeline que a gente vai construir hoje? A gente vai começar pela ingestão dos dados, utilizando o componente do Example Generator. Esse componente a gente vai passar para o Statistics Gen, que vai gerar ali as nossas estatísticas, igual a gente viu na primeira aula, e depois para o Schema Gen. Esse Schema Gen ele vai definir para a gente os tipos, né, das nossas variáveis e tudo mais. Os exemplos que a gente ingerir e o esquema, a gente vai passar para o trainer. E aqui é onde vai acontecer toda a mágica. Da mesma forma que a gente fez no Transform, na última aula, então a gente tinha um arquivinho lá, e esse arquivinho a gente definiu uma função específica que o componente Transform usava, a gente vai fazer a mesma coisa para o trainer. A gente vai ter um arquivo .py, e nesse arquivo .py a gente vai definir uma função específica que o trainer consome para fazer o treinamento desse modelo. Por fim, com o modelo treinado, a gente vai pegar os dados de validação e o modelo e vai gerar também o nosso. Vai passar pelo componente evaluator que vai retornar as métricas que a gente definir. E aí aqui tem uma infinidade de métricas, a gente vai ver um caso bem específico, mas a gente pode inclusive customizar. Então, o que é mais legal do TFX é que é tudo customizável. Então, a gente está usando componentes built-in hoje, só que tudo que você quiser, você pode customizar praticamente. Bom, a primeira parte de sempre é instalar, né, o TFX, que demora alguns minutinhos aqui. E agora eu coloquei um quiet para diminuir um pouco os logs que a gente estava gerando. Então vai ficar um pouquinho mais limpo. Mas vamos lá. Antes ficava aparecendo um monte de log, né? Aqui agora fica só realmente desse jeito, fica mais limpo para visualizar. E qual que é o dataset, né, que a gente vai mexer hoje? Vai ser o mesmo dataset das últimas aulas, que é o dataset UIRES, onde o nosso objetivo é, dado algumas características de flores, classificar elas em três classes de flores, né, que é Versicolor, Virgínica e Setosa. Então é um problema que a gente chama de classificação multilabel, porque a gente tem mais de duas classes ali para classificar. Mas a gente já vai retomar esse dataset para ver. Já está terminando aqui. E aí, se alguém terminar antes, não esquece que tem que vir aqui em ambiente de execução, reiniciar ambiente de execução, para o Colab poder ler que o TFX foi instalado. Senão você vai falar que não tem TFX na sua máquina. É, hoje de manhã travou nesse step também. Deixa eu rodar de novo. Beleza, instalou. Agora eu vou reiniciar o ambiente de execução. E vou executar aqui, vamos ver se vai rodar. Não rodou, deixa eu reiniciar tudo e executar mais uma vez. Tive esse problema de manhã também. É assim, galera. Isso acontece. Na maior parte do nosso trabalho é esperar, no fim das contas.
Espera remunerado é um negócio muito bom, né, Pedro? É. Quando você está trabalhando e tem que ficar esperando o pipeline rodar, é maravilhoso. Só que quando você está ao vivo, né? Um pouco mais triste. Nossa, tá aí um título que você colocar no LinkedIn. Vai a gente colocar no LinkedIn. Babá de pipeline de machine learning. Gostei do conceito. Praticamente, lá na empresa o pessoal fala muito, né, que fica fazendo babysitting dos pipelines. Literalmente fica olhando o pipeline executar e ver se ele não vai quebrar em algum momento. Bem, isso devia ser um trabalho mesmo, eu acho que seria válido. Vamos ver se agora vai. Eu espero que sim, né? Se o de alguém for aí também, que estiver executando, avisa, porque às vezes o Colab atualiza um ou outro pacote. E atualiza assim, ó, do nada, pum, do nada atualizou um pacote. Aí você tem que descobrir o que que atualizou para poder tentar corrigir. Porque, por exemplo, isso daqui, eu acho que eu e o Piero, a gente rodou isso, sei lá, hoje faz, não faz nem 3 horas que a gente deve ter terminado, rodado a última vez. Estava rodando normal. Aí agora já não tá rodando. Acontece, acontece. Mas vamos ver. Colab é temperamental, mas ele é grátis, então a gente pode fazer, né? Eu já dei essa dica. Eu uso para essa minha conta aqui, tem a versão. Eu uso a versão Pro, porque eu rodo algumas coisas que eu preciso de mais RAM, enfim. Eu acho bastante útil, mas a versão gratuita funciona para tudo que a gente está fazendo aqui, viu? Bom, agora vamos ver se vai. Eu vou reiniciar o ambiente de execução. Você viu que está dando alguns erros, né? Mas geralmente é ok. Não tem muito problema. Beleza. Instalou, agora foi. Então agora a gente pode começar. Só lembrando, esse bloco aqui dos úteis são aquelas funções que a gente usa para se conectar com o nosso banco de metadata, para a gente poder pegar os últimos artefatos, enfim, poder verificar os outputs de cada step da pipeline. Então, como eu falo sempre, não precisa se preocupar com isso, a gente só vai usar elas. Então, eu vou executar aqui para deixar elas já geradas. E vamos começar o nosso experimento. Assim como todas as outras aulas, a primeira coisa que a gente tem que fazer é ter os nossos dados aqui em algum lugar, né? Então, para começar, vamos começar definindo o nome da nossa pipeline. Vai ser Iris, mesma coisa da última aula, mas só estou fazendo para relembrar. Vamos definir o caminho da nossa pipeline. Então, qual vai ser, onde vai ser a raiz, né, dessa pipeline? Onde ela vai começar? Então, vamos usar o. E aqui, como eu falei na última aula, sempre uma boa prática usar o Path Join, porque às vezes tem gente que está usando no Windows, tem gente que está usando no MacBook, e as barras elas são invertidas em cada um desses cenários. Então, eu acho que no Colab não tem problema, mas é bom a gente já sempre pensar nisso. Então, a gente vai ter um caminho que vai chamar pipelines, e vai ter um Iris lá dentro. E por último, a gente vai definir o nosso caminho do nosso banco de metadata. Então, aqui vai ser os.path.join. E o que eu vou passar aqui vai ser metadata. Vou passar também o próprio pipeline e o nome do banco, que vai ser metadata.db. Então, deixa eu rodar isso daqui. Beleza. Então, aqui a gente já definiu, né, os nossos nomes, e agora vamos de fato para a parte que a gente baixa os nossos dados. Então, eu vou até copiar isso daqui e vou explicar de novo, porque é a mesma coisa que a gente fez na aula passada. A gente vai usar a biblioteca urllib para fazer a requisição, né? Então, essa base de dados, ela está salva num servidor, então a gente vai requisitar ela para poder baixar. E a gente vai usar também um arquivo, tem esse tempfile, para gerar uma pasta temporária para salvar ela dentro dessa pasta, e depois a gente vai colocar elas nas pastinhas corretas. Então, é só para a gente salvar o CSV a princípio, antes da gente deixar ele pronto para a gente consumir. Então, aqui a gente está definindo o caminho dessa pasta temporária. Aqui é o URL onde está salvo, né? Onde esse CSV está disponível. Esse file path aqui vai ser o caminho. Então, nossa pasta temporária,
mais o nome do nosso arquivo, que vai chamar data.csv. E aí aqui eu simplesmente estou falando baixa desse site e salva nessa pasta. Então, é isso que a gente está fazendo aqui. É, beleza. Está feito. E agora, se a gente olhar aqui, eu não vou sair daqui agora, porque senão depois não dá para voltar. Mas ele ficou salvo dentro da pasta temp, com esse nome, com esse hash estranho, tem um arquivo chamado data.csv. Como que a gente pode fazer para ver? Se a gente usar o pandas, então, import pandas spd, a gente pode chamar df é igual readpd.readcsv. Aí a gente pode utilizar esse data root aqui, né, ou o próprio filepath, que já tem tanto o caminho temporário quanto o nome. E aí, deixa eu ver se é isso daqui. E aí, assim, a gente consegue ver, né, o nosso data frame que a gente vai trabalhar. Eu acho que vai ter uma coluna. É, tá vendo? Veio essa coluna unnamed, que era a coluna de index. Então, o que a gente faz é index call. Então, a coluna de index é a primeira. Aí, ele vai conseguir gerar certinho. Então, aqui, essa é a nossa base. A gente tem algumas características das sépalas e das pétalas de flores. E aqui, a gente tem diferentes espécies. E aqui, uma coisa que é importante. O nosso dataset, se a gente olhar aqui, as cinco primeiras são só acetosa, né? Se eu colocasse, por exemplo, até as 50 primeiras, todas são cetosa. Se eu colocasse das 50 até a centésima, todas são versicolor. E isso é uma coisa que a gente tem que se preocupar, porque imagina que a gente divide o nosso dataset em treino e teste. A partir daqui, se eu gerar o treino e teste usando esse dataset organizado, eu pego as 100 primeiras para treino e as 50 últimas para teste, o que vai acontecer aqui no treino vai ter uma classe que eu nunca vi. Então, o que eu preciso fazer, isso é muito importante, a gente aplicar um shuffle, né? Embaralhar os nossos dados para poder garantir que a gente vai estar tendo realmente pegando uma amostra aleatória da nossa população. Então, para fazer isso, o que que a gente faz? A gente vem aqui e pode usar essa funçãozinha chamada sample, que ela é para pegar uma amostra. Só que se você pegar uma amostra que seja do tamanho do seu data frame, você vai pegar tudo embaralhado. Então é um jeito de você fazer isso, que é mais simples. Que mais? Tá. Mas antes disso, vamos só fazer o seguinte. Vamos criar três pastinhas aqui. Uma para a gente salvar os nossos. Na verdade, duas pastas para a gente salvar os nossos arquivos. Uma que é a pasta mãe, que vai ser o data. Depois uma que vai ser data chamada data train e uma que vai ser data eval. Então aqui a gente vai salvar o nosso CSV de train e aqui o nosso CSV de validação. Então se a gente criar aqui, agora vai aparecer aqui essa pastinha. Enfim, não tem nada ainda, a gente vai salvar. Então a primeira coisa que a gente vai fazer é vamos salvar na pasta raiz o nosso data frame. Então df.toCSV. E onde a gente vai salvar? Dentro de data, barra, e o nome vai ser data.csv. Aí a gente vai embaralhar isso e vamos separar em treino e teste. Então, o nosso df train, ele vai ser o nosso df.lock. Então, eu vou pegar as 100 primeiras linhas para treino e vou pegar para teste as 50 últimas linhas. Então, para isso eu posso fazer assim, pessoal. E aí a gente tem que salvar isso, então para salvar é dftrain.toCSV, aí a gente vem aqui e passa data train data ponto, vou chamar de iristrain.csv, vou colocar, né, para não acontecer aquilo que aconteceu aqui, que vem uma coluna de index, depois a gente tem que gerar isso, eu vou salvar com esse index igual a false e vou fazer a mesma coisa pro df eval. Então aqui vou salvar dentro da pastinha de eval iris.eval. E bom, vou executar isso. A gente olhar agora nessas pastas, a gente tem o nosso dataset de validação dentro da pastinha aqui, o de treino aqui e o nosso original na pastinha mãe aqui.
Então, legal. Estamos com os nossos dados preparados, tá? Agora a gente pode começar a brincar. Aqui eu só trouxe o pipeline da aula passada para a gente relembrar um pouco do que a gente fez e até para quem não viu poder ver de novo. Então, basicamente, na aula passada a gente estava focado no transform, né? E aí, a primeira coisa que a gente tinha que fazer, o transform ele é um componente de transformação de dados. Para transformar os dados, você precisa passar a forma como você quer transformar, né? Uma função de processamento desses dados. Então, para usar o transform, a gente precisa definir um arquivo onde nesse arquivo vai ter uma função chamada preprocessing_fn. Essa função, o TFX vai fazer isso para a gente. Ele vai passar os nossos dados de entrada para ela e ele vai retornar os nossos dados de saída. Então, depois que passar por esse componente, vai sair novos dados transformados. Então, basicamente, aqui eu estou mostrando um exemplo onde esse pipeline, eu uso ele para normalizar os meus dados. Então, estou pegando aqui como entrada os dados que estão vindo. Então, eles vêm no formatinho chamado tfrecord, que a gente já comentou. E aí, aqui, o que acontece? Estou usando essa função scale by min max, onde ele vai pegar esses dados e escalar pelo, entre né, o máximo e o mínimo dele, fazer uma normalização. E ele faz isso para todas essas features. E aí aqui, simplesmente, eu replico a saída, a entrada do species né, para a saída e retorno a saída. Então, um pipeline, uma funçãozinha bem simples, só fazendo essa normalização. E é aqui que era a grande sacada né, do nosso pipeline de transform que a gente fez. Então, só vale relembrar isso daqui. Nesse nosso caso, a gente definiu explicitamente qual que é o nosso dataset de treino e qual que é o nosso dataset de validação. A gente não deixou o componente do example generator fazer isso para a gente automático. Então, por isso que a gente tem esse input, essa configuração aqui em cima. Nela, a gente está falando o quê? Os meus dados de entrada, eles estão divididos em duas pastinhas, né? Em dois namespace aqui, um chamado treino e outro chamado validação. E para você encontrar ele, você deve procurar dentro dessa pastinha, né? Treino, você vai achar os dados de treino e aqui você vai achar os de validação. Então, aqui eu estou simplesmente passando onde estão os meus dados de treino e validação. E aí, na hora que eu monto o meu example gen aqui, eu passo a minha base, né, onde é a raiz dos dados, que é o data, e passo também a configuração aqui do nosso input, para ele poder gerar da forma que a gente quer. Aí, com esse carinha, com esse componente configurado, a gente pode vir aqui e definir o statistics gen, que basicamente só recebe como entrada a saída desse cara. Depois a gente vem e define o schema_gen, que a gente usa o quê? A saída do statistics. E aí, por último, o que a gente fez foi definir o transform, onde ele recebe os dados de entrada, recebe o schema e também recebe essa função de pré-processamento que a gente definiu aqui em cima. E aí o que ele vai fazer? Ele vai pegar os dados de entrada, transformar e gerar dados na saída. E colocando esse materialize igual a true, ele vai salvar de fato esses dados para a gente poder visualizar, se a gente quiser, enfim. E aí, só mostrando para vocês que está funcionando, né? A gente não vai... Se vocês quiserem ver os outputs e tudo mais, vocês podem voltar lá tanto no vídeo da aula passada ou no material da aula passada, mas basicamente a gente conseguia ver que ele processou certinho. Então, esse era o pipeline que a gente utilizou na aula passada, só relembrando. Hoje a gente vai usar quase o mesmo pipeline, a gente vai tirar esse transform, vai adicionar o trainer e o evaluator, mas o restante vai permanecer igual, então por isso eu queria mostrar para vocês. E bom, aí ele demora um pouquinho para rodar, e quando ele termina a gente já vai conseguir ver. Agora que a gente rodou uma primeira vez, gerou a pastinha do pipelines. Nessa pastinha a gente tem um pipeline chamado Iris. Aqui dentro a gente tem todos os steps que foram já rodados alguma vez no nosso collab. E a gente, se a gente quiser ver, por exemplo, ó, aqui tem o schema gen. Vamos ver o esquema que ele gerou. Só para lembrar. Aqui, ó, a gente consegue ver. Esse é o esquema. Petal length é float. Petal width é float. Aí ele sabe que o species aqui é um tipo de bytes, né? Na verdade, é como se fosse... É uma classe, né, na real. Então, aqui está em species. Aí aqui vem o domínio. Cetosa, versicolor. E aqui é uma coisa que eu acho legal da gente falar. Quando a gente está trabalhando com os modelos de Deep Learning, o que a gente, e não só de Deep Learning, mas também de Machine Learning no geral, tem bastante modelo que também funciona da mesma forma, o que acontece é que a gente precisa transformar
essas classes que são strings em valores numéricos, né? Que é o que a gente chama de label encoder. Então, eu vou falar que o CETOS é a classe 0, versicolor, classe 1, virgínica, classe 2. Por quê? Porque na hora que eu passo pelo meu modelo e eu vou retornar as minhas probabilidades, eu vou ter três probabilidades. Probabilidade, imagina que é uma lista, eu vou ter uma probabilidade no índice 0, uma probabilidade no índice 1 e uma no índice 2. Como que eu sei qual que é de versicolor, qual que é de virgínica, qual que é de cetosa? Simplesmente eu posso fazer um... Se eu souber que o cetosa é 0, então o que está no índice 0 é cetosa, o que está no índice 1, versicolor, o que está no índice 2, virgínica. Então isso facilita para o modelo poder calcular acurácia, enfim, tudo que a gente vai usar. Então isso é mais uma coisa que a gente vai... Vamos modificar aqui os nossos dados aqui em cima. Então vamos nessa parte onde a gente mexeu nisso. E vamos adicionar mais uma coisa. A gente vai pegar a coluna de espécies e a gente vai fazer um map nela. O que é um map? Eu vou falar que ponto .map, vou passar um dicionário. Nesse dicionário eu vou ter um mapeamento. Então cetosa vai para a classe 0. Versicolor vai para a classe 1. E virgínica... Virgínica vai para a classe 2. A gente pode fazer isso aqui dentro do nosso pipeline, só que aí a gente adicionar muita coisa hoje, então acho melhor a gente fazer isso fora, depois, conforme a gente for entrando em pipelines mais avançados, a gente vai vendo isso, mas só para vocês terem uma ideia de como ficou agora, então df.red, agora a gente tem, na verdade, as espécies como 1, 0, 2, 2, 1, e aí isso daqui o nosso modelo de Deep Learning consegue realmente utilizar. Então, legal, a gente viu isso. Então, vamos começar agora a parte do nosso treinamento, né? Explicando o componente trainer. Aí, eu não sei, Piero, você quer comentar aqui? Você que já mexeu bastante, já tem mais experiência. Olha, o que eu posso comentar sobre o que a gente falou até agora é que o uso do componente transform, além desse negócio ser um saco, ele traz algumas desvantagens, e o TensorFlow ele tem uma funcionalidade muito poderosa, que é permitir que você se você tiver feito operações puras de TensorFlow, funções puras de TensorFlow, ele consegue serializar essas funções para o gráfico do TensorFlow. O que isso significa? Significa que depois que eu treinei meu modelo, eu posso pegar o meu pré-processamento e cria um novo modelo que junta, que pega o dado cru, pré-processa e coloca no modelo. O transform, teoricamente, deveria deixar a gente fazer isso, mas ele não permite, porque a gente acaba tendo que manipular a label às vezes. Então, escrever uma pequena, um snippetzinho com uma signature e salvar no modelo é suficiente para colocar isso. A gente vai ver isso mais a fundo no próximo episódio, em que a gente vai dar, de fato, deploy nesse modelo com a parte de serving do TFX. Exatamente. Essa foi uma das coisas, né, que eu tive problema também na hora de fazer isso, e aí acabei vendo. Vocês vão ver que eu acho que o transform e o evaluator talvez sejam os componentes que a gente tenha menos documentação, assim, são componentes mais... O evaluator não é difícil de usar, mas pela falta de documentação acaba ficando um pouco difícil. E o transform, ele é bem complexo mesmo. Como o Pedro falou, às vezes chega a ser um saco de usar, mas é isso. E aí, explicando do componente trainer, pensa assim, o componente trainer, vamos abstrair, ele é um componente que é um modelo. O que a gente precisa para treinar um modelo? Precisa de dados de entrada. Além disso, para o caso aqui, especificamente do TensorFlow, a gente precisa definir os tipos desses dados, então a gente precisa de um esquema também, né, para poder falar... A feature 1 ela é inteira, a feature 2 é float, a feature 3 ela vai ser uma label, uma classe, enfim. A gente precisa dessa definição. O que mais? A gente vai precisar do grafo de operações com a saída, que é a saída do transform. Então, se a gente quiser utilizar o transform, aqui eu coloquei os argumentos que são os principais, né? Você não precisa usar todos, só que se você estiver usando o transform, você vai ter os exemplos, não vão ser mais seus exemplos crus, são os exemplos que foram transformados, que vão estar entrando. Você pode passar o grafo de operações para fazer justamente o que o Piero falou, você pode criar uma assinatura no seu modelo para ele já acoplar o pré-processamento junto com a parte, né, da própria arquitetura da rede, mas se você não quiser usar, você não tiver transform, você pode passar o esquema, você também tem que passar, você pode, né? Na verdade, você não precisa passar, você pode configurar todo o hardcoded também, mas você pode passar o número de steps por época
E só explicando o que é uma época. Quando a gente está treinando um modelo Deep Learning, a gente vai ter o nosso dataset de treino. Quando a gente passa por todos os exemplos e atualiza o nosso gradiente, vamos fazer de forma mais simples agora. Passa por todos os exemplos, atualiza o nosso gradiente. Isso é uma época, ou seja, eu olhei para todos os meus exemplos e fiz uma atualização. Steps por época, que é isso? Imagina que você tem um dataset muito grande, 1 milhão de linhas, ou muito mais, 1 milhão nem é tão grande hoje em dia. E aí você não quer esperar você passar por todos os exemplos para você atualizar o gradiente. O que você quer fazer é simplesmente o quê? A cada, sei lá, 3 mil exemplos você atualiza o gradiente. Por quê? Porque dessa forma você já vai tendo um ganho, vai diminuindo a sua losa ao longo do seu treino. Não precisa esperar a época acabar, porque as épocas elas demoram. Então você vai meio que fazendo sub-épocas ali dentro. Então, o número de steps por época, ele define quantas vezes a gente vai chamar os batches dentro de uma época. Então, o que é o batch? O batch é o tamanho, né, da quantidade de dados que a gente vai pegar para cada vez que a gente vai fazer uma atualização. Então, por exemplo, imagina que a gente tem um dataset de 100 elementos e o nosso batch é de 20. Ou seja, para cada vez que eu chamar um step, eu vou pegar 20 elementos. 20 elementos, 20 elementos. E vou treinando isso aí. E aí, pego 20 elementos, faço a minha, né? Eu faço meu feed forward, propago aqui os meus dados, depois faço back propagation com esses 20 elementos. Pego mais 20, faço a mesma coisa, faço esse loop de treinamento. O que acontece? No TensorFlow, esse número de steps ele pode ser tipo infinito. Então, se você tem um dataset de 100 e você passa um batch size de 20 e passa um número de steps de 50, você vai ficar chamando várias vezes os mesmos bets vão aparecer várias vezes ao longo do treinamento, tá? Então aqui é importante saber. Então, se o meu dataset é de 100 e o meu batch size é de 20, então eu vou chamar 5 vezes. O meu número de steps é 5. Eu quero completar, quero passar por todos os exemplos, mas quero atualizando a cada batch. Não sei se ficou claro, mas eu acho que o Alex vai comentar mais disso com vocês. Mas é um conceito importante. E bom, como eu falei, é muito. A forma como ele funciona é similar com a do transform, no sentido de que a gente tem que definir um arquivo onde a gente vai definir como que a gente vai, qual vai ser a arquitetura do modelo, como vai ser feito o treinamento e tudo mais. Então, o nome desse nosso arquivo vai ser IDestrainer, tá? E aqui eu já deixei algumas coisas, eu vou explicar o que tem aqui e a gente vai escrever junto o restante. Bom, basicamente uma série de imports aqui que a gente vai utilizar. Aqui eu estou definindo como uma constante o nome da nossa feature, que é a label. E aí vocês vão entender o motivo disso aqui embaixo, mas basicamente é importante. Esse aqui é o nosso target, é o que a gente quer prever. O tamanho do nosso batch de treino é 100. Então, eu tô falando basicamente que o meu batch é o meu dataset inteiro e o meu batch de validação é 50, que é também o meu tamanho completo. Então, nesse caso, o número de steps que a gente vai ter é 1, porque eu só quero passar uma vez por todos os meus dados. Então, eu vou chamar uma vez, vou pegar 100 exemplos, que já são todos os dados, e acabou. Aí aqui é uma funçãozinha. A gente não precisa definir ela, tá? Mas ela é tipo um helper para a gente, que eu acho que o Alex explicou na penúltima aula, que a gente pode criar como se fosse um data loader, né? Um dataset no TensorFlow. Então você vai ter um conjunto de dados ali, os seus TF records. E você quer gerar um generator, onde você vai chamando e vai pegando os dados sequencialmente desse cara. Então, ele vai meio que montar uma lista com seus exemplos. Vamos simplificar. Esse input FN, então, ele é uma função onde você passa o seu data accessor, que é basicamente uma classe, assim. Quando a gente. Daí vai ficar mais claro quando eu colocar o código, mas sempre que a gente chama o trainer, vem alguns parâmetros juntos, alguns parâmetros não, né? Alguns argumentos, e um desses argumentos é o Data Accessor, que vai vir também, e ele a gente vai passar aqui, que ele vai ser o cara que vai conseguir gerar o nosso, vai montar o nosso dataset. O esquema, para quê? Para saber, né, qual é o tipo dos dados que estão vindo. A gente vai passar também o batch size, para ele saber o quê? Cada vez que eu chamar, então toda vez que eu chamar esse meu carinha aqui, né? Toda vez que eu chamar um elemento do meu dataset, eu vou pegar quantos vão vir quantas coisas juntos, né? Então, qual que é o tamanho do batch que vai estar vindo? E também aqui eu vou passar qual que é o meu target, para ele poder separar e usar isso no treinamento, como se fosse x e y, né?
ele faz isso para a gente. E esse primeiro aqui, o file pattern, ele nada mais é do que um argumento que fala se eu estou usando os dados de treino ou os dados de validação. Então, a gente vai usar ele. Então, essa função serve tanto para gerar o dataset de treino quanto de validação, para treinar o modelo, tá? Então, legal. A gente já tem um cara que vai gerar os nossos inputs. Então, agora a gente precisa definir o modelo, né, de fato. Então, a gente já tem os inputs, agora eu quero treinar meu modelo. Então, como que eu faço para definir meu modelo? Então, deixa eu ver só uma coisa aqui. Tá, beleza. Vamos criar uma funçãozinha aqui, chamada def make errors model. E aí, aqui a gente vai passar o esquema também. Então, esse esquema, ele é um esquema... Bom, então ele é um arquivo, né, de configuração esquema. Beleza? E o que a gente vai retornar? A gente vai retornar um modelo Keras aqui. Então, chef.keras.model. Tá. Então, vamos lá. Primeira coisa para a gente definir, nesse nosso caso, o Alex ensinou para vocês o que a gente chama de Sequential API. Aqui, o que a gente vai estar usando é uma forma diferente de declarar os modelos, que é chamada de Functional API. Mas ela, eu acho que às vezes ela é até mais compreensível do que a outra. Mas a gente tem que começar, então. Então, nossa rede neural, ela é basicamente nossos dados de entrada. Então, cada dado de entrada, cada bolinha é uma feature, né? Aí, essas features a gente passa para uma camada onde tem os neurônios, vai passando por quantas camadas a gente quiser, até a camada de saída, que, no nosso caso, a gente tem três classes, ela vai ter três outputs com a probabilidade de cada classe. Então, para isso, a gente primeiro precisa criar os nossos neurônios, que não são neurônios, né? Os nossos inputs ali. Então, para isso, a gente precisa saber o quê? Primeiro, o nome do que a gente está querendo criar. Então, eu vou passar aqui um feature keys. O que ele vai ser? E aí, aqui é o motivo da gente passar o esquema. Para a gente não ter que escrever na mão, a gente consegue pegar os nomes das variáveis a partir do esquema. Então, eu vou pegar para cada feature que estiver dentro do esquema.features. Então, para cada feature do esquema que for diferente, então, essa feature não pode ser... Eu não posso treinar o meu modelo utilizando o meu dado target, né? Imagina se eu coloco ele na entrada, meu modelo não precisa aprender nada, ele vai aprender só a replicar esse dado. Então, aqui eu vou pegar para cada feature que for diferente, e aí o motivo tem que ter definido aqui o label key. Para cada feature diferente do label key, o que eu passo aqui, eu quero pegar o nome dela. Então, aqui é nosso conjunto de features. Então, basicamente, vai vir petal width, petal length, sepal width, sepal length. Então, são, no nosso caso, vão ser quatro. E agora, vamos definir os inputs. Então, como que a gente define, né, os nossos objetos de input? A gente pode simplesmente iterar. Então, for feature, então, for f in feature keys. Então, para cada feature que estiver dentro dessa listinha aqui, a gente vai criar um componente de input. Então, keras.layers.input. E aqui que a gente vai fazer é definir esse input. Então, o shape dele. Nesse caso, ele é só um número, né? Então, por exemplo, o petal length é um número. O número float, né? O petal width é um número. O sepal width é um número. O sepal length é um outro número. Então, é isso. E também vamos definir também um nome aqui. Name igual a F. Então, é isso. Com isso, a gente vai ter uma lista. Então, aqui vão ter quatro inputs. Esses inputs, por enquanto, eles são quatro coisas separadas. A gente precisa colocar eles na mesma camada, né? Para isso, a gente vai fazer o quê? Vou criar aqui uma... Vou concatenar eles, utilizando o concatenate. E vou passar esses inputs. Então, agora, ao invés de eles serem sequenciais, eles são, vamos chamar de paralelo, eles estão na mesma camada. Bom, agora vamos definir as camadas da nossa rede. Então, isso aqui é a nossa entrada, vai ser esse Dzinho. Aí, vamos definir uma camada keras.layers.dense, uma camada de neurônios normal, né, uma camada que a gente chama de camada densa. Vou colocar 10 neurônios nessa camada e vou fazer um activation linear. E a gente tem outras funções de ativação, tá? Podia ser relu, enfim, leak relu, várias coisas.
Mas vou deixar simples para a gente não ter que se preocupar em entender, ou se alguém não acompanha as últimas aulas, entender isso. Então, e aqui é o legal, ó. Isso que é o Functional API. Eu estou definindo essa nova camada, e eu estou falando que essa nova camada ela vai vir depois, ela vai receber como entrada o nosso input. Aí eu vou definir mais uma camada. Então, isso daqui, na verdade, vai ser o quê? Agora, o meu novo valor é esse, que é o output dessa camada. Se eu quiser definir uma nova camada, eu faço a mesma coisa, ó. Essa nova camada recebe como entrada essa última, e ela vai gerar um novo output. Isso aqui é o Function API. A gente vai definindo como se fossem funções aqui, tá vendo? Por isso que chama Functional API. Então, vamos definir duas camadas densas aqui. E aí, por último, que é a parte importante, vamos definir nossa camada de output. Então, os nossos outputs, eles vão ser... Vai ser uma camada densa, keras.layers.dense. E aí, o ponto é, ela tem três neurônios. Por quê? Porque a gente tem três classes, virgínica, versicolor e cetosa. Então, vai ser três. Aqui, a gente poderia simplesmente também... Talvez abrir o nosso dado e ver quantos tem e colocar aqui, enfim, eu preferi colocar assim nesse caso, que é mais fácil para a gente entender o que está acontecendo. E aí agora a gente tem que gerar, né, o nosso, criar o nosso objeto de modelo. Então o nosso modelo ele vai ser keras.model. E aí para o modelo a gente tem o quê? Quem são os inputs? Então de onde começa e onde termina. E esses outputs vão falar, mas como que ele vai saber, né? Todas essas camadas que você definiu. Se você olhar bem, o outputs, ele salvou todos os estados. O outputs para a gente é como se fosse uma coisa assim, ó. É, na verdade, pensa, vamos substituir esse D por isso. A gente substitui esse D por isso daqui. Aí a gente substitui esse D pelo inputs. Então, basicamente, o outputs para a gente é o grafo, né, da nossa rede. E o input é o que está entrando. Então, definimos o nosso modelo e agora a gente precisa, né, compilar ele para passar quais vão ser, o que vai ser o otimizador que a gente vai usar, a loss que a gente vai usar, as métricas que a gente vai usar. Então, para compilar, nesse caso, eu vou até copiar para não ter chance de escrever errado. A gente vai definir como otimizador o addon. Enfim, é um otimizador clássico que praticamente todo mundo usa nos baselines da vida. Como loss, a gente vai definir a função chamada sparse categorical cross entropy. Que se vocês procurarem, quiserem saber mais, se vocês procurarem por cross entropy, é ela. A gente tem duas versões. Tem uma que é a versão binária, que é a binary cross entropy. Então, para um caso que a gente só tivesse como output verdadeiro ou falso, sim ou não, duas classes só, a gente usaria outra. Mas nesse daqui que a gente tem três classes, a gente usa a sparse categorical cross entropy. E a mesma coisa para as métricas, como não é um caso binário, a gente usa o Sparse Categorical Accuracy. Então, beleza, definimos o nosso modelo, vamos compilar ele, e aí vamos colocar também um model.summary para a gente poder visualizar. Então, a função aqui, o printf, né, como a gente vai logar, a gente vai falar para logar dentro do arquivo de logins. Caso a gente queira consumir isso, ver o nosso a arquitetura do nosso modelo. E essa funçãozinha, por fim, retorna para a gente o modelo. Então, aqui, acabamos de definir a função que cria o modelo para a gente. E aí, por fim, então a gente tem a função que gera os datasets, a função que cria os modelos. Agora, a gente precisa definir a função que vai ser chamada pelo trainer. Como a gente falou aqui em cima, a função, a gente tem que ter nesse arquivo uma função chamada runfn, que é essa função que o trainer vai chamar para poder fazer tudo o que ele tem que fazer, o treinamento do modelo, enfim. Então, para definir essa função, a gente vem def run fn. E essa run fn, e é o que eu falei para vocês, ela vai receber como argumento um carinha chamado fn args. O trainer vai passar para a gente algumas informações. Algumas delas são informações que a gente define no próprio componente do trainer, algumas outras são informações que ele define automaticamente para a gente ali. Então, isso daqui, ele é do tipo tfx.components.fnargs. É isso. E bom, agora, o que a gente vai fazer? Primeira coisa, vamos gerar o nosso dataset de treino e de validação, né? Então, para gerar o dataset de treino, a gente vai usar esse carinha aqui, deixa eu até copiar isso daqui tudo. A gente vai passar para ele
Então, file pattern. O que vai ser o file pattern nesse caso? Eu vou pegar do fn-args os meus arquivos de training, então train files. O data accessor aqui, quem que vai ser ele? Vai ser do meu fn-args, eu vou pegar o data accessor. O schema, aqui a gente vai ter um schema, né, que a gente tirou, só que vocês vão perceber que no, na hora que a gente tirar o componente, esse schema ele é passado para dentro do run como um path. Ele é um caminho só. Só que a gente precisava abrir esse schema, né? A gente precisa carregar ele para poder consumir. Então, antes de tudo, o que a gente precisa é falar, criar uma variável chamada schema e fazer a leitura desse schema. Então, eu vou usar dentro do módulo de útils, tem uma função chamada parse dbtx, né? Que é o formato do schema. Então, para parsear esse tipo de arquivo, e aí eu passo para ela fn-args, vou passar o caminho do meu arquivo de esquema, o esquema path, e também vou passar o formato do arquivo, né, o nosso esquema do protobuf. Então, no caso, qual é a configuração de um esquema de verdade para ele poder colocar no formato certo. Então, agora eu consigo falar que o esquema é igual a esse esquema, e o meu batch size, isso daqui, eu vou pegar aqui de cima. Train batch size. Eu vou fazer a mesma coisa pro meu carinha de eval. Eval dataset. Aqui eu vou pegar eval files e vou pegar o meu tamanho batch size para eval. Beleza, acho que aqui a gente acabou de gerar os nossos datasets. E agora a gente precisa girar o nosso modelo. Model é igual a make keras model. E passo o esquema. Então, beleza, tá vindo tudo quebrado aqui. Então, geramos o nosso modelo. Vou fazer um negócio bem legal, que é, ao longo do nosso treinamento, a gente pode ir salvando qual que foi a acurácia. Então, primeira época, qual que foi a acurácia na primeira época? Então, para a gente poder ver o quanto o nosso modelo melhorou, o quanto a loss caiu, a gente usa, tem uma ferramenta do TensorFlow chamada TensorBoard, que a gente pode ir salvando esses logs e depois a gente pode consumir eles numa aplicação web para poder ver os gráficos bonitinhos, é bem legal. Então, para isso, a gente define um callback, ou seja, no nosso caso, no final de cada época, no final de cada batch, a gente vai olhar a acurácia, vai olhar a loss e vai salvando e vai plotando um gráfico para a gente ver ao longo do treino como isso foi melhorando. Então, para isso, é um tf-keras. Ponto callbacks ponto tensorboard. Eu acho que o tensorboard não é assim, eu acho que esse B é maiúsculo, hein? Deixa eu confirmar. É isso aí. E aqui eu vou passar onde eu vou salvar os logs. Então eu vou salvar fn-args model run. Então esse model run aqui, esse path model run dir aqui, ele é um caminho para você salvar artefatos que não são modelo. Então, qualquer outro tipo de log do seu modelo, você salva aqui. E com que frequência eu quero atualizar? Eu quero gerar um log novo por batch. No nosso caso, como o nosso batch ele é do tamanho do nosso dataset, então eu vou gerar um log novo por época. E aí, por fim, a parte mais esperada é vamos colocar a função de treinar nosso modelo. Então, model.fit, vou passar aqui o meu train dataset, como dado, né, de treinamento. Vou passar o número de épocas, nesse caso vou treinar por 20 épocas. Vou passar também o número de steps por epoch, acho que é isso. E aí esse cara também vem dentro do fn-args, ele é um parâmetro que a gente define lá. Então eu vou pegar o train steps. Vou também passar qual é o meu conjunto de validação, validation data. Isso aqui não é obrigatório, mas você pode passar. Então, cada vez que ele termina uma época, ele vai rodar o conjunto de validação ali para poder ver o quanto você está performando no seu conjunto de validação. Então, aqui eu vou passar validation data, é o meu eval dataset. Validation steps. Eu vou passar os meus steps, só que agora não é do treino, é do eval steps. E por último, se você tiver callback, você pode passar nos callbacks. Então eu tenho um callback, que é o callback do TensorFlow aqui,
Então, eu vou passar ele aqui. Então, toda vez que terminar um batch, ele vai salvar alguma coisa para a gente nesse TensorBoard. Então, depois que a gente treinar nosso modelo, o que a gente tem que fazer é salvar ele. Então, model.save, e a gente vai salvar onde? fn args.model.dir. Então, na verdade, não é model.dir, é serving model.dir. Isso daqui não é uma coisa que a gente definiu, por exemplo, você vai ver que tem um padrão definido que ele já sabe. Então, aqui ele vai olhar e vai salvar na pasta correspondente, que vai ficar dentro dos nossos pipelines, com um artefato bonitinho. E o formato que eu quero salvar é no TensorFlow, o formato dos arquivos de TensorFlow. Então, beleza, aqui então a gente definiu os datasets, como a gente treina o nosso modelo e como a gente salva. E com isso, aqui é o nosso pipeline de treino. Então, aqui a gente tem o input, que é o nosso ExampleGen, as estatísticas, criando o esquema. E aí, como eu falei, removi o transform e a gente precisa adicionar agora o nosso componente trainer. Então, para isso, vem aqui, trainer é igual a tfx.components.trainer. E aí, como eu falei, a gente recebe no trainer o nosso module file, que é os.path.join. Esse cara vai ser esse arquivo aqui, que a gente definiu o nome aqui em cima. Então, o nosso módulo, ele está nesse local, na verdade, é absolute path. A gente está pegando o caminho absoluto desse arquivo, para ele poder pegar o caminho completinho aqui. Que mais? A gente vai passar os exemplos. Então, aqui a gente vai passar os exemplos igual a gente passa aqui. Vamos pegar o output da ExampleGen. Preciso passar o esquema, que é o output do esquema.gen. Então, outputs, é o esquema. O que mais que eu preciso passar aqui? Preciso passar os meus argumentos de train args e eval args. E aqui que a gente vai definir basicamente é o nosso, a quantidade de steps lá que a gente comentou. Então, tfx.proto.trainArgs. E passar, como eu falei, num steps, vou colocar igual a 1, justamente para a gente só rodar uma vez por época do dataset. E vou fazer a mesma coisa aqui, só que aqui no caso não é trainArgs, é evalArgs. Então, esse é o nosso componente trainer, e a gente vem aqui, coloca ele aqui, não pode esquecer. E é isso. Se a gente executar isso, vamos ver, vamos. Acabei de colocar ele aqui, chamei aqui o pipeline para executar o pipeline. Vamos ver ele rodando. Outputs, eu escrevi errado, né? Aqui em cima, outputs. Outputs, agora está correto. Beleza, vamos lá. Enquanto isso, eu vou ver o chat aqui. A Ana. E aí, Ana, tudo bem? É, eu dei aula para a Ana no módulo, no outro lugar lá. Espero que você curta essa aula. Não sei se você assistiu as outras, mas elas estão disponíveis também no YouTube. Eu errei de novo aqui porque eu coloquei. Deixa eu achar. O T minúsculo. TensorBoard. Vamos lá. Agora, espero que vá. Vamos ver. E aí, para mim, quando eu executei a primeira vez, foi muito mágico, assim, na hora que você vê que dá para você olhar tudo, tudinho no TensorBoard. Eu lembro até hoje, a primeira vez que eu mexi com o TensorBoard foi, tipo, surreal, muito louco. Então, aqui está treinando por 20 épocas. Ó. Aí aqui a gente consegue ver a loss de treino e a acurácia de treino, o quanto melhorou. E aqui também a gente consegue ver a loss de validação e a acurácia de validação. E aqui que é a parte legal. Se a gente usar aquelas funçõezinhas que a gente definiu lá em cima, então aqui a gente conecta no nosso banco de dados. Então aqui a gente está pegando a string de conexão e conectando nele. Se eu pegar o output do treino, então eu vou pegar todos os outputs do treino. Ele tem dois outputs, se a gente olhar aqui no nosso conjuntinho, ó. Então, para qual que é? A gente vai ter model e model run. Então, esses são os dois outputs. O model, se a gente olhar aqui, ele literalmente é o um modelo, ó. É o um modelo solo.
O model run, eles são os artefatos que, no caso ali, o único que a gente salvou foi o callback, né, do TensorBoard. Então, o que a gente vai querer? Vou querer pegar os artefatos do model run e exibir para vocês esses artefatos, que essa é uma parte muito legal. Então, se a gente vir aqui, model run artifacts URI, na verdade, eu quero pegar o caminho de onde está salvo, porque, só para mostrar para vocês, esse model run artifacts, ele é uma lista com os artefatos do model run. Para esse caso, a gente só tem um, né, que a gente só rodou esse cara aqui, e é o último que a gente está pegando, então só vai ter sempre um para usar nessa função. Só que o que eu quero, na verdade, é esse caminho para poder utilizar para abrir esse artefato no TensorBoard. Então, o que eu vou fazer aqui? Vou pegar esse artefato, o primeiro elemento dele, e vou pegar a URI, que é o caminho de onde está sendo salvo. Logo em seguida, eu vou usar. Aqui é um comandinho mágico do Colab aqui. Então, não só do Colab, mas também do Jupyter. Esse Reload Extension. Então, você vai usar, enfim, alguma extensão que você queira usar, e você quer que toda vez que você execute essa célula, ela recarregue isso. E eu vou TensorBoard. A extensão que eu quero usar é o TensorBoard. E aqui eu vou usar um outro Magic Command, que é o do TensorBoard, para eu poder visualizar o TensorBoard direto no Colab aqui. Então, logdir. E aí eu quero falar, quero que você use esses dados que estão aqui dentro desse carinha para me mostrar aqui o dashboard que você vai montar. E aqui é muito legal. Se vocês olharem aqui, vou até deixar assim para a gente poder ver maior. Ele está montando. Deixa eu ver se eu deixei alguma coisa passar. TensorBoard Reload. Espera aí, deixa só. Não sei. Fail to launch TensorBoard. Tá, deixa eu. Talvez eu tenha feito algum errinho aqui. Deixa eu copiar isso. Ah, eu acho que eu. É, eu acho que eu coloquei um S a mais ali sem querer. Ou alguma coisa assim. Não sei. Vamos ver se vai dar certo agora. É, agora eu acho que vai dar certo. Aí, enfim, olha que ele aparece. Ele vai mostrar pra gente um dashboard onde a gente consegue ver. Por exemplo, aqui o laranja é training, aqui é validação. Então a gente consegue ver a loss que ela foi caindo, né, ao longo das épocas, época 0, época 2, época, enfim, a gente consegue ver bastante coisa. Aqui a gente consegue ver a acurácia, como a acurácia foi evoluindo ao longo das nossas épocas. Então, enfim, a gente consegue ver que, principalmente depois da época 14, aqui a gente teve um aumento bem grande na nossa acurácia. Aí eu lembro que tinha alguém que sempre perguntava, não sei se está aqui vendo hoje, mas se dá para ver o modelo. O próprio TensorBoard aqui gera um gráfico para a gente de como está construído, né, as nossas operações. Aqui é um gráfico computacional de como as coisas estão sendo rodadas lá. Enfim, ele é meio difícil de entender, mas dá para a gente ver aqui. Tem bastante coisa. O TensorBoard ele é bem complexo e dá para brincar bastante. Então, isso daqui é um output que a gente gera do nosso modelo usando o callback, e a gente consegue consumir depois. Isso aí fica salvo. Então, esse é o legal de ter um pipeline de treinamento, que você consegue ter isso tudo salvo. E aí, beleza. Isso aí foi. A gente treinou, só que a gente treinou e não conseguiu, né? A gente não tem nada. A gente viu aqui, né, a variação e tal, mas imagina que a gente não tivesse colocado aqui, eu quisesse utilizar um componente de validação mesmo, que é o Evaluator. Esse componente é bem mais simples, mas também tem menos documentação. Basicamente, ele recebe o modelo, igual eu falei, e os exemplos que a gente gerou lá no comecinho, e com isso a gente consegue calcular as métricas de avaliação. E também um arquivo de configuração definido pelo usuário. Ele usa essa biblioteca chamada TFMA, que é TensorFlow Model Analysis. Tem muita opção, você consegue brincar, tipo, eu quero olhar a acurácia só para. Imagina que você tem três produtos: carros, seguros e crédito imobiliário. Você consegue ver a acurácia, se você falar, eu quero olhar a acurácia por produto, ele gera, tipo, gráficos da acurácia por produto, enfim, você consegue brincar bastante.
Se quiserem saber mais, recomendo dar uma olhada. Ela não é muito fácil, mas ela te dá bastante flexibilidade. Bom, o que a gente vai fazer? Aqui eu já deixei pronto o nosso trainer, tá? O pipeline nesse momento está igual ao pipeline de cima. A gente precisa definir só o componente de avaliação. Então, evaluator, ele é igual tfx.components.evaluator. O que eu passo para ele? Vou passar os meus exemplos. Vou passar o meu modelo, então deixa eu confirmar se é só model o nome. É model. Então eu vou pegar model é igual trainer.outputs. E vou pegar aqui o model. E também vou passar o arquivo de configuração que a gente não definiu ainda, que a gente vai definir. Então eval config é igual a eval config. Então, muito simples o evaluator. Lógico que a gente não vai rodar agora, a gente vai primeiro definir o arquivo de configuração, mas a gente já colocou ele no pipeline. Então, o nosso pipeline, nesse momento, ele recebe dados, calcula estatística, calcula esquema, treina e gera os resultados da avaliação para a gente. Basicamente, a gente vai utilizar a biblioteca do TFMA, então TensorFlow Model Analysis. Vamos importar ele como TFMA, que é mais fácil de chamar. E aqui a gente vai definir eval config. Vai ser TFMA.eval config. E aí eu vou comentar umas coisinhas legais. Primeira coisa, não precisa pegar tanto a isso, tá? Porque aí eu acho que vale entrar mais no detalhe do TFMA, depois se vocês quiserem entender mais. Mas aqui você vai passar as especificações do seu modelo. No nosso caso, é simplesmente o que eu vou falar é qual que é a nosso label, né? Para ele saber qual que é o nosso label para poder calcular. Então, vou pegar o model spec aqui e vou passar label key é igual species. Então, a gente define mesmo assim. Então, isso é a definição de modelo. Tem mais coisa que você pode definir aqui. Como eu falei para vocês, vocês podem definir slicings, ou seja, partições específicas para ele gerar análises. No nosso caso, eu não quero gerar análise por nenhuma partição. Mas se vocês quisessem olhar, se vocês tivessem uma coluna que fosse produto, igual eu falei, vocês poderiam definir ela aqui. Para o nosso caso, eu vou definir um slicing tipo, vazio, né? Que na verdade é o conjunto completo. Eu quero olhar o geral. Slicing spec, simplesmente assim. E aqui você pode definir as métricas. Por padrão, ele já consome as métricas que o seu trainer está gerando, tá? Mas você pode definir métricas a mais. O que eu vou definir aqui. E só por uma garantia, eu quero que ele conte quantos exemplos tem no nosso dataset de validação, só para a gente ter certeza que ele está passando por um dataset de 50 elementos. Então, TFMA, metrics, spec. Aí aqui eu vou definir a métrica. Metrics é igual. Aí. Oh, meu Deus. TFMA.metricconfig. E aqui para cada métrica você vai definir uma desse jeito. Então você passa o nome dela. Se você entrar lá na documentação do TFMA, tem todas as métricas que ele tem disponíveis. Você pode até criar mais. O que a gente está querendo fazer, eu quero contar quantos exemplos ele vai ver. Opa, aqui é o TFMA. E bom, tudo fechadinho. E é isso. Uma coisa que é muito legal, se vocês pararem para pensar, vocês devem estar perguntando assim: pô, para que eu preciso do Evaluator se eu já estou vendo aqui, né, os resultados e tudo mais? Realmente, para esse caso específico, é um pouco too much. Porém, imagina um caso que você já tem um modelo em produção. Você vai treinar um novo modelo e você só quer trocar o um modelo em produção se esse novo modelo for melhor do que o outro. O antigo modelo em produção, a gente chama ele de Blessed Model aqui, que é o nosso modelo abençoado, né? Que é o que está funcionando, está rodando. Com o Evaluator, você consegue definir esse tipo de coisa. Falar assim, ó, eu quero que você olhe o nosso Blessed Model. E se o novo modelo for melhor que ele em tantos por cento, ou se ele passar esses valores aqui, aí você troca. Se não, você mantém o outro. Isso aqui você consegue definir no Evaluator. Então, além dele ser um componente de avaliação assim dos nossos resultados, ele também é um componente de validação de modelo, para verificar se o seu modelo é melhor do que um que já existia. Tá bom? Então, por isso que ele é bastante útil. Então, aqui agora a gente pode rodar, definimos a configuração e vou rodar o pipeline. Enquanto isso, eu vou dar uma olhadinha aqui no celular, que eu vi que recebeu alguma mensagem.
Pedro, complementando o que você falou, é muito importante essa parte de fazer o blessing automático do modelo, porque isso escala bem. Então, você pode pegar seu pipeline, rodar ele 1 trilhão de vezes para subconjunto de dados diferentes e só rolar para a produção que tiver com métrica boa. Então, isso permite que seu trabalho fique mais escalável, que é uma vantagem, com certeza. Exato. É, tipo, automatize todo o seu trabalho e você não terá que trabalhar mais nenhum dia, né? Se seu chefe não souber disso. Se ele soubesse, realmente não ia ter que trabalhar mais nenhum dia. Exatamente. Mas sem salário também, né? O ponto é não trabalhar com salário. Vale deixar claro isso. Mas então, ó, esse pipeline treinou aqui, passou pelas 20 épocas e tudo mais. Se a gente olhar aqui, a gente teve. Nossa, nossa curaça tá péssima, né? Por quê? É uma boa pergunta. Sobe lá na definição do pipeline rapidão, por favor. Ó, você colocou só lá no trainer desse aí, você colocou só um número, um passo de treino e um passo de avaliação. Aqui também, né? Se eu botar 100 em cada, ele vai melhorar. Então, mas ele deveria ter sido idempotente, né? Assim, deveria ter apresentado o mesmo resultado. Mas é que o modelo também inicializa com parâmetros diferentes, né? Enfim. É que ele só vai pegar um batch e fazer se tiver só um passo por época, é muito pouco. É que eu defini o batch do tamanho Do do dataset. dataset? É. É? Porque é pequenininho Ah! aqui. Tipo, aqui de fato ele vai rodar bem, porque ele tá passando 100, fazendo 100 batches aqui, né? Basicamente, 100 datasets. Realmente melhora. É como se a gente estivesse fazendo mais épocas. Mas enfim, aqui ó, ele ficou com 96% de acurácia. Mas isso daí, essa diferença que a gente viu, só para dar um contexto para vocês, quando a gente definiu o modelo aqui em cima, no nosso arquivinho lá, aqui, ó. Você pode ver que a gente não está definindo nenhum tipo de inicialização padrão para os P's, nem nada disso. Então a gente fica muito suscetível, tá, a esse tipo de coisa. Então isso realmente acontece. Por isso que quando a gente fala de reproducibilidade, a gente fala de definir seed e tudo mais. Mas aqui, como é só um exemplo, a gente não fez isso. Mas agora, aumentando o número de passadas, né, do nosso dataset, melhorou bastante. E aqui, para mostrar, vamos pegar agora o output do evaluator. E vou pegar qual output do evaluator? Vou pegar a própria evaluation. Esse evaluation nada mais é do que um dashboardzinho também mostrando as nossas métricas de que a gente pediu para calcular lá. Então, se eu colocar visualize artifacts, que é a nossa funçãozinha lá de cima, e passar esse evaluation artifacts, ele vai mostrar para a gente uns gráficozinhos e as métricas e tudo mais. Então, aqui a gente consegue ver, ó, ele contou os exemplos, 50 exemplos, tá correto, a loss que a gente viu lá e aqui a curaça que a gente também viu. Então, você pode definir mais coisas, pode fazer slice, tem bastante coisa para brincar, ele é bem customizável, eu diria. E, bom, dá para explorar bastante isso. E aqui, um extra, né, que é, lógico, futuramente, na próxima aula, a gente vai deployar as coisas, então, quando a gente quiser usar o modelo, a gente vai estar usando o modelo deployado e tudo mais. Mas, hoje, como que eu faria para poder consumir o meu modelo que gerou aqui? Eu já deixei salvo aqui, ó. Como eu falei, tem dois artifacts do trainer, o model run e o model. O model é onde fica salvo o modelo. Então, se eu pegar esse artifact, ele vai ter o caminho, né? Tudo mais, do último modelo treinado. E a gente pode usar ele para poder fazer o load do nosso modelo e fazer uma predição. Então vamos lá. Primeira coisa, eu vou importar o TensorFlow STF e vou importar o Keras. From TensorFlow import Keras. E aí o que eu vou fazer é. Não, pode continuar, eu complemento depois. Ah, tá bom. O que a gente pode fazer é o seguinte: Keras.models.load model. A gente vai carregar um modelo. Da onde esse modelo? Esse modelo ele está vindo desse caminho, mas se vocês viram lá, ele não tem
essa partezinha aqui, ó, esse format serving, não vem lá. Então, eu vou adicionar na mão, format serving. Então, o nosso modelo vai estar em alguma dessas pastas dentro do format serving. Mas eu não posso passar só isso. Da mesma forma, eu tenho que pegar o URI aqui, igual a gente viu do outro, e vou carregar o meu modelo. Então, agora meu modelo está carregado e eu posso dar o predict. E aqui é a parte que eu bati muito a cabeça. Eu vou mostrar para vocês a primeira forma que eu fiz, depois eu explico como eu corrigi. Primeira coisa, vale lembrar que, lembra que a gente definiu nosso input como sendo quatro nós ali de input? Então, a gente concatenou esses quatro nós. Então, esse modelo, ele espera receber uma lista com quatro valores para cada elemento. Ou uma lista gigante com vários, tipo, com quatro objetos dentro dela, e cada um desses objetos, por exemplo, se é a primeira feature, se é a segunda feature, terceira feature, quarta feature. Então, o que a gente vai precisar fazer, antes de tudo, vou até apagar isso aqui, vamos pegar nosso dataset de avaliação e vamos dropar a coluna de espécies, né? A gente não pode usar ela, porque a gente não usou ela para treinar. Se eu faço isso e pego o ponto values, vocês vão ver como que fica. Ele é uma linha por exemplo, mas o que a gente quer, na verdade, eu quero que a primeira coluna seja uma linha, a segunda coluna seja outra linha, a terceira coluna seja outra linha. Para fazer isso, a gente precisa transpor. Legal? Então, agora, essa primeira linha são todos os valores da primeira feature, todos os valores da segunda feature, todos os valores da terceira feature e, por último, todos os valores da quarta feature. A gente transpôs, né? Trocou coluna por linha. Então, legal. Só que, se a gente tentar passar isso para o modelo, ó, vocês vão ver. Ele vai reclamar. Ele vai falar que ele espera quatro inputs. Porque do jeito que ele está olhando ali, então deixa eu tirar aqui de novo, isso daqui não são quatro inputs para ele. Isso daqui é um input só com elementos dentro. Aí a técnica para fazer isso aqui é, você aplica um list aqui na frente, ele vai gerar uma lista com quatro arrays. Aí fica certo para você passar para o modelo. Que da hora, isso eu não sabia não, que você conseguia fazer o índice mais exterior virar uma lista. Pra mim que É, até eu aprendi. descobri isso ontem, porque eu falei, não é possível que não tem um jeito de fazer isso fácil. O List, ele faz isso para você automático. Nossa, tá vendo, Aí quando gente? Isso é que faz um cientista de dados sênior aí. É, na verdade, não é você saber os modelos mais avançados, é saber aplicar essas coisinhas, só os trickzinhos da vida. Mas aí então, olha o que ele gerou pra gente. Isso daqui são os logits, tá? Que a gente chama. Depois a gente aplica uma função que transforma isso em probabilidade. Só que basicamente, intuitivamente, na verdade, o mais alto é o que a gente quer retornar. Então, nesse caso, ele teria predito 2. Nesse caso, ele teria predito 2. Nesse caso, ele teria predito 2. E aí, aqui, ó, eu vou até gerar um argmax agregando pelas colunas. Ah, eu vou pegar Não, o, pai. né? E tudo, ele retornou tudo 2. E aí, eu vou te perguntar. Vamos colocar isso aqui como tem na nossa predição e vamos pegar a predição, o nosso target real, né? O que ele deveria ter retornado. Nosso, o que ele deveria ter retornado é o. Deixa eu colocar assim, que eu não gosto de deixar desse jeito. Então a gente vai pegar a coluna espécie e pegar os valores. Deixa eu tirar o target primeiro para a gente poder ver. Ele deveria ter retornado alguma coisa assim. Bom, já deu para perceber que esse 0,96 não está batendo com o que a gente tinha aqui, né? Vou colocar isso aqui como target. Vou fazer aqui target igual a pred. Então, tô validando onde eles são iguais e vou tirar a média, que isso aqui vai ser a nossa acurácia. Deu 0,3. Não tem nada a ver com o que a gente viu lá. Aí, nossa, fiquei assim, meu Deus, não é possível, estou errando tudo, não entendi nada do que eu estudei e tudo mais. E aí, beleza. E aí eu fui perceber depois, por conta de um erro, de um erro que apareceu quando eu estava testando, que, por algum motivo, na hora que a gente passa os dados para o nosso pro Example Generator, provavelmente, ele, na hora de montar os TF Records, ele monta as features em ordem alfabética. Se a gente olhar o nosso df.eval, peraí, .columns, elas não estão em ordem alfabética. Está começando com sepal, deveria começar com petal length, depois petal width, depois sepal length, depois sepal width.
E aí, o que que eu fiz? Eu coloquei na ordem que eu queria. Aqui, ó. Deixa eu mostrar como que eu fiz. Eu, depois do drop, vai ficar meio grande, mas eu passo a ordem que eu quero e eu pego os valores dessa ordem. Na hora que eu gero desse jeito, aí a minha curácia reportada bate com o que a gente observou aqui na curácia do Evaluator. Então, isso é uma coisa muito importante. E mais um ponto, né? O Evaluator facilita muito a nossa vida porque ele faz isso automático, ele já sabe os mínimos detalhes ali. Para a gente, acaba meio que sendo que tem que descobrir, porque não tinha na documentação. Mas, bom, era isso que eu queria passar para vocês hoje. Não sei se vocês têm dúvidas, espero que tenham entendido. Mas já é bem legal, porque a gente conseguiu passar por tudo, treinar um modelo já com a validação e tudo mais. É muito show isso. E bom. Deixa eu ver. Acho que não tem dúvidas ainda. E a gente vai ter um sorteio, né? Que o Vini tinha colocado lá. E eu só deixa eu pegar o site que o Vini usou da última vez. Sorteador, sorteio. Sorteador, sorteio. Binomes. Vou deixar ele aberto aqui, mas a gente pode ir conversando. Bom, não sei se você, Pedro, tem alguma coisa para acrescentar. Tem uma coisinha só que eu acho que é interessante falar, que é que a gente olha que os atributos internos e os resultados que passa de um componente produto de FX, eles são sempre referências ao RI de alguma coisa salvo num bucket ou num disco. Ele não passa os objetos em memória, porque às vezes esses passos rodam em infraestruturas diferentes. Você pode rodar um pré-processamento de dados no Apache Beam, e depois fazer um treinamento distribuído no Vertex AI, e depois pegar o modelo resultante disso e jogar e servir ele usando um container chest serving sendo servido no Kubernetes. Então, o fato dele salvar e ter essa ML metadata store aí é o que permite que ele faça tudo isso e seja versátil para poder, desde localmente, ser construído até ser reproduzido em infraestruturas de tamanho gigante, preço muito alto. Além disso, né, tem essa questão de você estar rodando em diferentes infraestruturas, mas outra, imagina que você está rodando um GPT-3 da vida, um modelo enorme assim. E aí, simplesmente, o que acontece é o quê? Como que você passa um modelo para um outro step do pipeline gigantesco? Não, não tem como, né? Além, enfim, a latência disso seria muito alta, várias coisas. Eu não consigo ver as pessoas que estão acompanhando a gente, mas o que eu vou pedir para vocês é digitarem, escreverem o nome de vocês no comentário aqui. Vou fazer igual o Vini fez a última vez. E aí eu vou colocar aqui. O Vini já mostrou que isso daqui é fair, tá? É justo, então não vou mostrar de novo, mas aí eu vou colocar aqui o nome de vocês e a gente sorteia. Não sei o que que o Vini vai mandar, tá? Ele que sabe melhor, mas a gente tinha algumas coisas ainda, tipo uns bottoms, uns cadernos e tudo mais, mas aí a gente conversa. Bom, por favor, quem estiver assistindo, coloque aí o nome nos comentários que a gente já vai fazer aqui o sorteio. Ah, gente, não tem ninguém assistindo. Ou ainda não chegou essa parte do vídeo, né? Também tem o delay. Bom, se não tiver também ninguém para a gente sortear hoje, a gente sorteia na próxima aula, não tem problema. Mas é isso. Acho que não tem ninguém. Bom, então é isso. Vou contar mais 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. É isso, não temos sorteio hoje, então fica para a próxima aula. Bom, queria agradecer o Piero, queria falar que eu e o Piero a gente está preparando uma aula bem diferente, não sei se vai ser na próxima exatamente, mas a gente está preparando um projeto bem legal para a gente fazer, assim, que vai envolver arte, vai envolver deep learning, então se preparem. E
É isso, agradecer o Piero aí pelo suporte hoje. Falar que se tiverem dúvidas, podem mandar lá no meu LinkedIn, ou mandar, enfim, no e-mail da TensorFlow, ou adicionar até mesmo no GitHub lá alguma issue que a gente olha. E se tiverem sugestões também de coisas que queiram ver, mandem para a gente. Muito obrigado. E é isso, galera. Valeu.